Muito obrigada pela presença de todos. Mas, antes de nós saber as novas majestades, nós da diretoria não, a sociedade em assembleia em janeiro, foi decidido que nós vamos ter mais uma festa de rei e rainha. Que nós sempre tivemos um baile, um almoço, um jantar, o último final de semana de abril, que é o aniversário dessa sede aqui. Então, foi decidido que a partir do ano que vem, no dia 27 de abril, nós estaremos promovendo mais uma festa de rei e rainha. Então, foi escolhido assim, a dedo, esse casal que vai fazer a primeira festa de rei e rainha de abril. Mas primeiro, eu quero convidar aqui o segundo cavaleiro e a segunda princesa, o Adriano Schmidt e a Luciane Lent Schmidt. Hoje eu acertei, né? Aqui nesse lado de cá, por favor. O primeiro cavaleiro e a primeira princesa, Alessandra e Benizio Botendor, por favor. Então eu quero que vocês já marquem na sua agenda. Ano que vem nós vamos ter duas festas aos domingos, tá? Essa aqui que nós estamos coroando hoje, que vai ser dia 27 de abril, se eu não me engano, tá? E essa que nós estamos promovendo hoje, que vai ser na mesmo final de semana que acontece hoje, tá? Então, esse casal que nós vamos chamar agora aqui, eles têm uma história muito bonita na nossa sociedade. Eu me lembro muito bem, nós era sempre do piazinho meio puro ainda, né? Aí nós fomos convidados para participar da equipe de tiro. Eu acho que eu, tomo a liberdade de falar eu, né? Com essa pessoa, nós somos, acho que ainda um dos únicos que estamos desde o primeiro ensaio da equipe de tiro da Sociedade Independência. Eu quero chamar aqui o Cláudio e a Ináurea. Nós só temos que agradecer esse casal aqui pelo que eles fizeram pela nossa equipe de tiro e pela sociedade, tá? Então, não sei se já está na programação, quem vai entregar as faixas.